answer that. Om Gyanatimirandhasya Gyananjana Salakaya Chakshurmritam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhika Vaitadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namaha Namo Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurati Sri Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dhinavandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavanesari Vrishavanu Sumere Krishna Bhakti Devi Sarvada And all senior devotees and all of Vishnu Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências a meus mestres espirituais, Nita Lila Pravishnam Vishpada Sutrachat Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, Nita Lila Pravishnam Vishpada Sutrachat Shishrimad Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, e também a Nita Lila Pravishnam Vishpada Sutrachat Shishrimad Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Bhakti Rakhtak Shridadeva Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Purga Goswami Maharaj, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis e os respeitáveis convidados aqui hoje presentes. Continue.
I also discussed very nice, beautiful pastimes of Jagannath Rath Yatra festival. Então, continuando o que eu estava contando sobre os incríveis, maravilhosos passatempos de Jagannath Dev em no seu Rath Yatra, Jagannath Dev Rath Yatra festival. Especially Jagannath being Krishna, he is going Kurukshetra to Vrindavan. This is the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E especialmente Jagannath, ele saindo de Kurukshetra para Vrindavana. Esse é o humor de Chaitanya Mahaprabhu. And especially gopis, they are bringing to Krishna Kurukshetra Vrindavan because Vrindavan, this is their heart and soul. Vrindavan is their heart and soul. Yes, but as gopis estão trazendo Krishna de Kurukshetra para Vrindavan, porque Vrindavan é their heart and soul. As gopis estão trazendo Krishna de Kurukshetra para Vrindavana, porque esse é o coração e a alma delas. And especially Srimati Radhika, she told Hey Krishna, please manifest your lotus feet in Vrindavan. E especialmente elas estão dizendo para Krishna, Krishna, por favor, manifeste seus pés de lótus em Vrindavana. Because in Kurukshetra, this is the opponent's mood here. Porque aqui em Kurukshetra, aqui existe um humor de opulência. Because your heart will be overjoyed when you will come in Vrindavan. Porque o seu coração ele vai ficar transbordante quando você for para Vrindavana. Vrindavan is called the Rasamay Bhumi, that is called Laden of Rasa. Vrindavan é conhecido como Rasamay Bhumi, a terra de Rasa. And there are gopis, even cows, birds, trees, all they have so much love and affection with Krishna as like their family member. E lá em Vrindavan, as gopas, as gopis, mesmo as árvores, as vacas, todos eles têm um sentimento por Krishna como se fosse ele fosse um membro da sua família. Okay. And they have very sweet mood with Krishna. Eles têm um humor muito doce com Krishna. Okay. Except Vrindavan, Dwarka, Mathura or Kurukshetra, that place is called opulence. Então, aceite que Dwarka, Kurukshetra, Mathura, esses são locais em que existe o humor de opulência. What is the opulence in their heart? They think Krishna is his Bhagavan. Qual que é a opulência no coração deles? Eles pensam que Krishna é Bhagavan. You try to understand, except Vrindavan, others, all the residents of the devotee, Mathura, Dwarka, they think Krishna is Bhagavan. Então, todos esses residentes de Dwarka, Mathura e Kurukshetra, eles pensam que Krishna é Bhagavan. Or Vrindavan, the residents of Vrindavan, Brijavasi, they never think Krishna is Bhagavan. Mas os residentes de Vrindavan, eles nunca pensam que Krishna é Bhagavan. And they also very nice, beautiful, sweet mood with Krishna. And relationship with Krishna as like friend, as like parental mood, or as like their loved and beloved mood. E lá eles têm uma relação muito bela e amorosa com Krishna, como amigo, como pai ou mãe, como seu filho no caso, e como amado e amante também. This type of mood in there. And especially topmost mood, relationship with Krishna, Vrindavan, that is called Paravan mood, lover and beloved mood. E especialmente o humor mais elevado de relacionamento com Krishna em Vrindavan é o humor de amante. That is called transcendental paramour mood, not material. Então esse é o humor de relacionamento extraconjugal transcendental. Não é relação extraconjugal material. What do you say in this material world or higher planet that is called heavenly planet? Not possible this type of mode.
Even not in Vaikuntha, Ayodhya, Dwarka and Mathura. O que dizer nesse mundo material, nos planetas celestiais, ou mesmo ainda em Mathura, Dwarka, esse humor não é... Vaikuntha, Ayodhya, Dwarka and Mathura. Então, ele me falou assim que, para dizer na sequência mesmo, que então tem os planetas celestiais, aí Dwarka, Vaikuntha, Dwarka, Mathura. Vaikuntha, Ayodhya, Dwarka, Mathura. E então, em todos esses locais, eles não existem esse amor de relacionamento de amante. And their circumstances also very sweet also, Mathura. Mathura? Golok Vrindavan. I don't understand that. Golok Vrindavan, their circumstances also very sweet. Their nature also very sweet, Mathura. Olá. Está dizendo que em Goloka Vrindavan as circunstâncias são muito maravilhosas. A natureza é muito doce, tudo é maduro, muito doce. Especially when Krishna comes in Vrindavan. Even the trees, how they are love and affection with Krishna. Especialmente quando Krishna chega ali em Vrindavan, então até as árvores elas têm muito amor e afeição por Krishna. Varnalata tarvo vanyanti puspa phaladha. Sukadeva Goswami Pada told when Krishna comes in Vrindavan, just herding the cows. And that time the forest trees, they offering flowers, fruits to Govinda. Então Sukadeva Goswami Pada, ele descreve como quando Krishna chega em Vrindavana e as árvores, pastoreando as vacas, ele está, as árvores elas oferecem flores aos pés de lótus de Krishna. Yeah. Because these types of, there are so much mamata. Mamata means possessiveness towards Krishna. Porque eles têm muito mamata, muito apego a Krishna. These types of. So what we say, Subal, Siddham, Nanda, Yasoda. And Gopis, what kinds of they are possessiveness towards Krishna, mamata. A palavra certa na tradução não é bem apego, é possessividade. Então, se as árvores são assim, elas têm essa possessividade. Imaginem os amigos, os gopas, as gopis, a mãe e o pai de Krishna. So, for this regard, Srimati Radhika told Krishna, please come, Vrindavan. Por isso, Srimati Radhika, ela falou a Krishna, oh Krishna, por favor, venha a Vrindavan. There is Giriraj Govardhan, very nice, beautiful Giriraj Govardhan. Lá está Giriraj Govardhan, muito bela. Hantaya Udriya Vola Haridasa Varjo Jarama Krishna Charana Sparasa Pramoda Manangatanati Sahagopaganai Paniya Sujavasa Kandara Kanda Mulai Srimad Bhagavatam Venugit Sukadeva Goswami Pada glorified. And Vrindavan splendid with Giriraj Govardhan. Então Sukadeva Goswami Pada ele glorifica que Vrindavana ela é esplêndida com Giriraj Govardhan. Vrindavan splendid with Giriraj Govardhan. Without Giriraj Govardhan, what is the meaning of Vrindavan? Ou seja, sem Giriraj Govardhan, qual o significado de Vrindavan? Because Giriraj Govardhan, he serves to Krishna with his body, mind and speech. Porque Giriraj Govardhan, ele serve a Krishna com seu corpo, fala e mente. Still if you go, still the Giriraj Govardhan Vrindavan, if you go, they can see how beautiful Giriraj Govardhan. Ainda hoje, se você vai a Vrindavan, na Índia, você pode ver como é belo, como é linda a Giriraj Govardhan. Waterfalls are in there, waterfalling down. And so Krishna with his friends, they also swimming, the waterfalls, taking bath. And they also taking rest in the shade of Giriraj Govardhan. Lá em Giriraj Govardhan, tem cachoeiras. E ali, quando eles formam água, os Krishna e os amigos deles tomam um banho e depois eles descansam nas sombras de Giriraj Govardhan. And Giriraj Govardhan, he also built very nice, beautiful cave where Radha and Krishna Gopi, they perform sweet aromas pastimes. E Giriraj Govardhan, ela fornece maravilhosas cavernas
onde Radha e Krishna podem executar seus maravilhosos passatempos. And also many kinds of fruits, flowers on the lap of Giriraj Govardhana. E muitos tipos de flores e frutas no colo de Giriraj Govardhana. And if you are Giriraj Govardhana, then you will completely lost and forget all your family's members. Se você vai ali em Giriraj Govardhana, você se perde completamente e esquece todos os seus membros familiares. Who wants to go? Do you want to forget? Vocês querem esquecer seus membros familiares? If you want to forget all your family's members. Then you go to Giriraj Govardhana, you see. How's it going to Giriraj Govardhana? Se você quiser esquecer todos os seus membros familiares, então vá a Govardhana e você vai ver o que é aquilo, que é maravilhoso e belo. And also Manasi Ganga, is there. Manasi Ganga também está lá. And where Radha and Krishna Gopis, they perform sweet and boat sporting pastime. That is called Lanka Vilas Lila. Onde Radha, Krishna e as Gopis executam passatempos muito doces e maravilhosos de brincadeiras na água. And Giriraj Govardhana is the witness all kinds of Krishna's amorous pastimes. E Giriraj Govardhana ele é testemunha de todos os passatempos amorosos de Krishna. Jatriva Ganga Vishavanu Jaya. In the Giriraj Govardhana is the witness how Radha and Krishna Gopis they perform boat sporting. Giriraj Govardhana, ele é testemunha como Radha e Krishna, as Gopis, eles executam brincadeiras na água. And also especially, Dan Ghati Lila. Where Krishna, he asks the Gopis on taxes. Especialmente Dan Ghati Lila, onde Krishna, ele cobra pedágio, taxa das Gopis para passar. Almost first times our Goswami Pad and our Goswamis they also manifest this lila. That is called Dan Keli Komad Lila. Se chama esse passatempo Dan Keli Komad Lila, descrito por Srila Rupa Goswami. They are very nice, beautiful. If you Giriraj Govardhana, then Krishna has all kinds of lila in there. And Krishna performed specially, and that is called Basantik Ras Lila. And what is called spring season Ras Lila on the level of Giriraj Govardhana. Todos os passatempos de Krishna estão ali em Giriraj Govardhana, especialmente o Basanti Ras Lila, que é a Rasa Lila da primavera. So far the Rupa Goswami Pada wrote this part in Vaikuntha Janitu Vara Madhupuri. Tatravi Rasotsava Vindaranya Mudrapani Govardhana. Vaikuntha Janitu Vara Madhupuri. Mathurapuri higher than Vaikuntha Dham. Por isso, Srila Rupa Goswami Pada escreve nesse verso como Mathura Dham é superior a Vaikuntha. Vaikuntha Janitu Vara Madhupuri Tatravi Rasotsava Vindaranya Mudrapani Ravana Tatravi Govardhana Radha Gunna Vyapuji Gokulapate Premamrita Praplana Kurjadasa Virajadu Tati Giri Tati Sevang Viviki Nakaha. Rupa Goswami Pada composed this verse. Vaikuntha Janitu Vara Madhupuri. Madhupuri means Mathurapuri. Is higher than Vaikuntha Dham. Neste verso, Srila Rupa Goswami Pada escreve e explica como Mathura Dham é superior a Vaikuntha. But what is the Vaikuntha Dham? Vaikuntha Dham only Lakshmi Narayan there. No children, nothing. Only wife and husband. O que é Vaikuntha Dham? Vaikuntha Dham é um local onde só não existem filhos, só apenas está lá Lakshmi e Narayana. And also Narayan original staying also Vaikuntha. E além disso, próprio Narayana, ele não fica em Vaikuntha. Lord Narayana himself told, Naham vasami Vaikunthe nacha jagan hridayecha madbhakta yatra gayanti tatra tishthami Narada. Once Narada asks to Lord Narayana, tell to me, honestly tell to me, where are you staying? Uma vez Lakshmi Devi, ela pediu a Narayana, oh Narayana, onde você realmente fica?
Then Lord Narendra, Naham Basami Vaikunthe. Hey Narad, why am I not staying in Vaikunthe? Então quem pediu foi Nara. Então o senhor Narayana falou para Nara, eu não fico em Vaikuntha. Not a jagna hridayacho. Even I am not staying in the heart of yogi, those who are always meditate, my lotus feet. Também eu não fico no coração dos yogis que permanecem constantemente meditando nos meus pés de lótus. Who are the yogis? Brahma, Shiva, they are high class, exalted yogis. With that meditation, they try to manifest the lotus feet of Krishna in their heart. Quem são yogis? Brahma, Shiva. Esses são os yogis de mais alto nível. E eles tentam o tempo inteiro manifestar o Senhor no seu coração. But Krishna sometimes manifests his lotus feet in their heart, sometimes not also. Mas às vezes Krishna ele manifesta os seus pés de lótus no coração deles, mas às vezes também não manifesta. Not necessary. Krishna manifests his lotus feet in the heart of yogis of Brahma Shiva. Não necessariamente Krishna ele manifestará seus pés de lótus no coração dos yogis e como Brahma e Shiva. Krishna Deva Bhavantan Bande. Krishna Deva Bhavantan. Samadhisu, vidhirubi pasrati natava nakagra marichi. Even Brahma, with the providence, he performed hard austerities and meditated the lotus feet of Krishna. And his heart also was neat and clean. No any kinds of material desires. But sometimes Krishna manifests the effulgence of lotus feet. Esse verso então ele explica como Brahma, o seu coração ele é puro e asseado, mas mesmo assim Krishna nem sempre manifesta a refulgência dos seus pés de lótus no coração, no seu coração. So Krishna, Narayana says this word, Naham Basami Vaikunthe Nacha Jagannatha Deva. Madhavakta Jatra Gayanti Tatra Tishthami Narad. He Narad, I am a pure devotee, high class, exalted, Brajarasik devotee, and glorify my sweet Braj Katha.
ब्रज कथा टॉपमोस्ट ब्रज कथा दैट इज कॉल्ड ब्रज कथा देन आई ऑटोमेटिकली मैनिफेस्ट मायसेल्फ. Então, por isso, dessa forma, Narayana mesmo, ele fala que ele se manifesta aonde? No local onde se está falando Harikata, especialmente num Vrajarasa Vaishnava, Vrajarasa Rasika Vaishnava, onde está se discutindo esses passatempos amorosos, transcendentais. E, no final, deu? Topmos Vrajarasa Gopikata. E que o mais elevado passatempo é o Gopikata. Pois é, Narayana Krishna means here. Siddhanta Tattva Vedusu Gopi. According to conception of the scriptures, there are no difference. Narayana and Krishna, Bhagavan is one, God is one. But Rasamadurja, then Krishna is the topmost. Na verdade, de um certo ponto de vista, Narayana e Krishna são um só, porque Deus é um. Mas, no ponto de vista do Tato Siddhanta, mas no ponto de vista de Rasa Siddhanta, não, Krishna e Narayana são diferentes. E Krishna é superior a Narayana. So now coming this way, Vaikunthad Janito Vara Mudgal. Vara means best, best. Vara means best. Bara significa melhor. Sanskrita. Vaikunthod Janito Bara Madhukuri. That means Mathura is higher than Vaikuntha. Então significa que Mathura é superior a Vaikuntha. Why? Because Mathura Krishna, apart from his also sweet lila. Porque em Mathura, Krishna ele também executa doces lilas, doces passatempos. He appeared in the jail of Kamsa. In front of Devaki and Vasudeva, and then some also Vatsala Bhav parental moods are there. Ele aparece na prisão de Kamsa na frente de Devaki Vasudeva, e algum humor parental existe ali. Understand? But in Vaikuntha no Vatsala Bhav, nothing. Mas because they have no sons, so but no Vaikuntha Vatsala Bhav parental mood. Mas em Vaikuntha não existe esse Vatsalya Bhava, porque lá eles não têm filhos, então não existe esse humor. And so called Krishna took birth in Mathura. Então, e assim, explica-se que Krishna nasceu em Mathura. People are thinking that Krishna, he took birth in Mathura. Actually, this is not true. Krishna, he born in Gokul. As pessoas falam que Krishna nasceu em Mathura, mas isso não é verdade. Krishna ele nasceu em Gokul. This is our Gaudiya Siddhanta. Esse é o nosso Siddhanta Gaudiya. But anyhow, Devaki Vasudev, they are thinking Krishna is their son. Vatsala Bhava son, affluence mood Vatsala. Mas de alguma forma, Devaki Vasudev, eles pensam que Krishna é o seu filho. Então algum humor parental, Vatsalya Bhava, está ali. And tatrapi rasasava vrindavanam. But Vrindavan is higher than Mathura. E então, seguindo no verso, se explica como Vrindavan é ainda superior a Mathura. Why? Because in Vrindavan, Krishna performs sweet rasa lila with the gopis. Por quê? Porque em Vrindavan, Krishna ele executa a doce rasa lila com as gopis. Not only this, Krishna also lifted Giriraj Govardhan with his left hand and small finger 7 days, 7 nights. E também, and he protects the Brajavasis from the disturbance of Indra. E também por 7 dias e 7 noites, Krishna levanta Giriraj Govardhan com seu minguinho e protege os Brajavasis da perturbação que está causando o semideus Indra. So Giriraj Govardhan is higher than also Vrindavan. Então Giriraj Govardhan ele é ainda superior a Vrindavan. So what is the difference? Vrindavan and Giriraj Govardhan. Mas e qual a diferença de Vrindavan e Giriraj Govardhan? Well, Vrindavan Krishna he performs Rasalila with the gopis. The Rasalila is called Saradiya Rasalila. That is called autumn season Rasalila. Em Vrindavan, Krishna executa a Rasalila do outono.
Saradiya Rasa Leela. Krishna performed Rasa Leela in Giriraj Govardhan, that is called Basantik Rasa Leela. That is called spring season Rasa Leela. Mas a Rasa Leela que Krishna executa em Giriraj Govardhan é a da primavera. And Giriraj Govardhan, many ways he serves to Krishna. E Giriraj Govardhan, de muitas formas, ele serve a Krishna. So far, diga tatavi rasa utsa vrindarana mudrabhani govardhana ravana tatravi govardhana. But Radha Kunda is higher than Giriraj Govardhan. Então esse verso continua explicando como o Radha Kunda é superior ainda a Giriraj Govardhan. Giriraj Govardhan, two eyes, that's called Radha Kunda and Shogarana. Os dois olhos de Giriraj Govardhan são quem? Radha Kunda e Shyama Kunda. And this is very confidential place. No one can attend to Radha Kunda. E esse é um local muito confidencial. Nem todos podem chegar em Radha Kunda. Yogamaya very nicely protect that place Radha Kunda. Yogamaya, ela protege muito bem Radha Kunda. Even what will Chandravali and her parties cannot go to Radha Kunda. Mesmo Chandravala e suas amigas, elas não podem ir a Radha Kunda. Even what? Even, what is name? Jyotila Kutila. Not possible to go there. Jyotila e Kutila também não podem ir lá. No one can. Ninguém pode ir lá. Only Srimati Radhika and her Sakhis can go Radha Kunda. Só Srimati Radhika e suas Sakhis podem ir a Radha Kunda. And there Krishna performs sweet aromas pastimes on the bank of Radha Kunda. E lá, às margens do Radha Kunda, Krishna executa belos e doces passatempos amorosos. So, Radha Kunda mihapi gokulapati prema premamrita plavanat kurjatas virajito gritate sevang vivekinaka. Who does not want to serve Giriraj Govardhan and Radha Kunda and Shyama Kunda? Então, quem não quer servir a Giriraj Govardhan, Radha Kunda e Shyama Kunda? If you go Giriraj Govardhan, Shyama Kunda, Radha Kunda, you can see what kinds of lila is going on there. Se você for para Radha Kunda e Shyama Kunda, você vai poder aí ver que tipos de lilas de passatempos acontecem lá. So now come this, so Srimati Radhika, she told, hey Krishna, please come. Kurukshetra to Vrindavan. Então, por isso, Srimati Radhika, ela falou a Krishna, ó Krishna, por favor, venha de Kurukshetra para Vrindavan. Conditional soul, Baddha Jiva, they have no idea about transcendental world. For this reason, the material world, they are enjoying material sense gratifications. A alma condicionada, ela não tem noção desses locais espirituais. Por isso, ela fica aqui neste mundo material, tentando desfrutar da gratificação dos sentidos. As like stool worm. Like is what? Stool. Da mesma forma que o verme de esterco, que ele gosta do esterco. But little bit your taste will come with Vrindavan. Then automatically you will give up the material taste. Mas um pouco de gosto espiritual que venha, ela pode abandonar esse gosto material. But very difficult to give up the material things, because Baddha Jiva's condition, there are so many strong impressions in their heart. Not so easy to give up the material sense gratification. Mas é muito difícil deixar esses desfrutos materiais, porque existem muitas tendências a esses desfrutos no coração da alma condicionada. Not so easy. And sometimes given example, one fisherman. Então, como exemplo, dessas impressões que ficam no coração dessa mulher. He sold some fish in the market. E havia um pescador que viu um peixe no mercado. Then he was returned back his home with his the basket, empty basket. Então ele foi para sua casa e trouxe um cesto vazio. Ele vendia peixe no mercado e voltou com o cesto vazio. Foi no mercado, vendeu todos os peixes do pescador e voltou para casa com o cesto vazio. He is going to come back, his home is empty basket. But that basket is what? Very sweet smell. No, fish smell. E aquele cesto tinha um cheiro doce, né? Não, na verdade não, um cheiro ruim de peixe. So night time, when he was returned back his home,
that on he was crossed one very nice beautiful park. Então à noite quando ele estava voltando para sua casa, ele viu um belo parque. And that park also many kinds of flowers blossom and very nice beautiful place. E naquele parque tinha muitas flores ali desabrochando, era muito bonito. So he was thinking, oh now midnight I have to just take rest midnight in this park because there are nice beautiful flowers, everything is there. And então ele pensou, agora early in the morning I'll go back my home. Ele pensou então, ah, agora é meia-noite, eu vou descansar aqui nesse parque porque está muito bonito esse parque. E aí pela manhã eu vou embora para casa. So he slept in the park where the around the very nice beautiful flowers are blossoming. Madhavi Malati just went back to the flowers. E aí então ele dormiu num local em volta de flores muito belas e cheirosas, Malati. Entre outras. Madhavi Malati Malati. Jasmine. Very sweet fragrance coming. So thinking I can sleep here. E vinha um aroma assim maravilhoso, então ele pensou, vou dormir aqui. So he left his basket a little bit far, then he slept around the flowers. E ele deixou o cesto dele um pouco distante e aí se acomodou ali e dormiu em volta das flores. And, but he cannot sleep. Mas ele não podia dormir. And every 5 minutes he wakes up and opens his eyes. A cada 5 minutos ele acordava e abria os olhos. He does not know what is the reason sleepiness not coming. Why sleep not coming? Ele pensou, ué, o que está acontecendo que não vem sono, não consigo dormir? Nice sweet fragrance, flowers blossom, many kinds of night flowers, what is it called? Ratkarani, the queen of the night, you know, white flowers, very sweet, and sweet fragrance. Então havia flores assim como essa que ele citou, que é uma flor da noite, dama da noite, assim, então aquele aroma ali, ele não conseguia dormir. Have you seen or not? Yes. Yeah, Brazil? Yes. Yeah, night time, flowers. Dama da noite, já viram? Flowers. Yes. And sweet fragrance. Daytime you can see, night time, the blue. And sweet fragrance come. And when early in the morning go, and all the flowers also around the floor. Então a dama da noite você não consegue ver durante o dia. E nem ela não solta aroma, mas à noite ela desabrocha, solta um aroma maravilhoso. E pela manhã você vê as flores caídas no chão. Even also spring season, very nice cool air blowing. E também no local era assim, era uma primavera, tinha um ventinho suave, tranquilo. And nearby also small waterfalls, water also falling down, zoom, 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 zoom. And water falling from the mountain, very nice beautiful sound. E perto desse local onde ele estava, tinha uma cachoeirinha. Então essa cachoeirinha descia fazendo um som muito gostoso, relaxante. You cannot sleep, you can also put this as an artificial waterfall. And se você não consegue dormir, tem dificuldade para dormir, você pode colocar uma fonte artificial na sua casa e ouvir esse som da fonte. Isso vai te... So in the park, that garden is very beautiful. But he tried to sleep, 5 minutes, again wake up, cannot sleep. Aquele, era muito belo ali onde ele estava, mas em 5 minutos ele deitava, levantava novamente e não conseguia dormir. Then you think, what is the reason? Why can my sleep not come? Whatever. E ele então se questionava, nossa, o que está acontecendo? Por que o sono não vem? Then he realized, oh, I realized. My habit always sleep with the fish. E aí ele percebeu, ah, é porque o hábito meu é o quê? É dormir com cheiro de peixe. So again he also put that the fish basket and put around his head and shooting this. Then sleep can come. E aí então o que ele fez? Ele pegou, foi lá, catou a cesta de peixe mal cheirosa, botou embaixo do rosto e aí botou em cima e aí ele conseguiu dormir. Why I'm saying? Because conditioned soul, there are so many bad impressions. That is called kusanskar. For this regard, they have no taste to transcendental thing. Thousand times people tell, taste not coming.
A alma condicionada, ela tem muitas impressões ruins, negativas, e por isso que ela tenta, mas não consegue sentir sabor, gosto. Krishna katha is what? Transcendental. Krishna katha very sweet. Madhuram, madhuram, etam, mangala, mangalam, sakala, nigavalli, satpalam, titsarupalam. Vigubaram, naramata, taryati Krishna naam. Krishna naam, Krishna katha is it. Topmost sweet. You cannot compare to it. So why the conditioned soul, they have no taste Krishna naam and Krishna katha? Krishna naam e Krishna katha é o que há de mais doce. Então, por que que a alma condicionada não consegue saborear essa doçura? This is the reason. Bad impressions. Thousand lives, bad impressions. That is called kusanskara for them. Impressões ruins, essa é a razão. Kusanskara, mané? Bad impressions. Kusanskara. Impressões ruins. But again and again, you associate with sadhu and listen Harikatha. They will receive the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, Radha and Krishna. Then one day your taste will come. Mas se você uma e outra vez, seguidas vezes, se associar com os sadhus, o Vaishnava, o Vice-Katha, então você vai receber a misericórdia de Chaitanya Mahaprabhu, Radha e Krishna, e um dia você vai conseguir saborear. So here Krishna, here Sarupa Goswami Pada dizem, Kurjadasa virajudu gritate sevang virveki nakaha. Who is the sober intelligent person does not want to stay on the bank of Giriraj, on the lap of Giriraj Govardhan or the bank of Radhakunda? Então, Giriraj Govardhan is the topmost. And Radhakunda, topmost place. Então, neste verso é explicado como que pessoa inteligente não gostaria de ir ao Giriraj Govardhan e também a ainda mais locais como Radhakunda e Shyamakunda. Especially Radha Kunda is where, four corners, the four kunjas of Sakhi's kunja is there. Especialmente Radha Kunda, ali os quatro kundas, quatro kunjas. Corner. Os quatro cantos de Radha Kunda tem os quatro kunjas de quatro das Sakhi. Isso. And also eight Sakhi's kunja is there. Lalita, Visakha, Sudevi, Rangadevi, Chitra, Champaglata, também todos os oito kunjas das Astasakis, das oito sakis principais estão lá, estão no Radha Kunda. And in the middle of Radha Kunda, that is called Ananga Manjari's Kunja. Srimati Radhika youngest sister, Ananga Manjari's Kunja. E no meio do Radha Kunda está o kunja de Ananga Manjari, a irmã mais nova de Srimati Radhika. That is called Sananda Sukhada Kunja. Que se chama Sananga Sukanda Kunja. Radha and Krishna, they are meeting together and perform sweet aromas pastimes. E lá, Radha e Krishna, eles se encontram e então vivem doces, maravilhosos passatempos. Our Bhaktivinoda Thakur, so much glorification about Radha Kunda. Srila Rupa Goswami, ele... Srila Bhaktivinoda Thakur, ele descreve extensamente glórias de Radha Kunda. Chintamoni moi Radha Kunda tata Kaya sata sata Chintamoni moi Radha Kunda tata Kaya kunja sata sata Prabalo vidruma mayato rulata Mukta phali avanata Mukta phali avanata Mukta phali avanata Chahi kunja sata sata Bhaktivinoda Thakur glorified about very nice, beautiful Radha Kunda. Bhaktivinoda Thakur, ele glorifica a bela O belo Radha Kunda. Chintamani moi Radha Kunda. Tai kunja sata sata. Not only one kunja. How many? Millions kunja on the bank of Radha Kunda. Não há apenas um kunja no Radha Kunda. Existem milhões e milhões de kunjas. Garapa Jambu Deva.
गुरुदेव चिंतामणिमय चिंतामणिमय राधा कुंड तट ताए कुंज सत सत प्रबाल विद्रुम मय तरुलता मुक्ता फले अवनत मुक्ता फले अवनत मुक्ता फले अवनत ताए कुंज सत सत सनंद सुखद कुंज मनोहर ताहाते कुटीर सोहे बसिया तताय गाव कृष्ण नाम गावे कृष्ण दास्या लोभे मन समय मुरली लगन वशी बेला सीर काने आनंदे मातिवो सकल होलिव श्री कृष्ण वंशी रागने राधे राधे बोली मुरली राखीबे मोदियारी सरी नाम सुनिया चमके उठिबे दासी के मने करिबे प्रणाम Tradução. As margens do Radha-Kunda são feitas. As margens do Radha-Kunda são feitas de bilhões de conscientes e estáticas pedras dos desejos. E em volta do lago há centenas de belos e transcendentais jardins e arbustos. Todas as árvores e trepadeiras nesses jardins são feitas de corais e rubis, e seus frutos são diamantes e pérolas. Seus galhos curvam-se ao chão por estarem carregados com milhões de graciosas joias. Minha pequena cabana, chamada Sananda Sukhanda Kunja, brilha belamente dentro desse jardim tão encantador. Morando lá, cantarei o santo nome de Krishna e ansiosamente aguardarei pelo momento em que receberei a chance de servir a ele e a seus associados. Nesse momento, pensando dessa forma, o som de uma flauta transcendental repentinamente entrará nos ouvidos dessa serva. Ficando feliz e louca por ouvir tal som, esquecerei de tudo e apenas ouvirei, encantada, o som da flauta de Krishna. O baixo e profundo som de sua longa flauta murali chamará Radhe Radhe, o nome da minha única adorada rainha e Maharani. Atônita e com grande espanto por ouvir tal som, esta serva se levantará apressadamente, com o coração ansioso, pensando, o que fazer? So why I'm saying? Because Srimati Radhika, she herself told to Krishna, please come. Vrindavan. And especially, Giriraj Govardhan and Radha. Radharani, ela mesma falou para Krishna, para ele ir a Vrindavan, Giriraj Govardhan, especialmente Radha Kunda. Actually, this is the perfect Ratha Yatra. And this is the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Na verdade, esse é o perfeito Ratha Yatra, o humor de Shri Chaitanya Mahaprabhu. But because Vrindavan is the topmost place, you have to come to Vrindavan. Mas porque o Vrindavan é o local mais elevado, você deve ir a Vrindavan. But how to go to Vrindavan? Mas como ir a Vrindavan? Just buy the ticket, your ticket go Vrindavan. Você vai comprar uma passagem ali de avião e ir para Vrindavan? Não. If you want to go Vrindavan, so have to practice bhakti, adu sadda tat. First adu guru padasra diksha shiksha visram bhena guru. This is the process step by step. Se você quer ir a Vrindavan, você tem que praticar os passos de Bhakti. Um por um, depois do outro. For that. Adu Shraddha. Começando por Adu Shraddha. Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Anupriti, Nishtha, Ruchi, Asakti, Bhavana Kriya. This is the sequence. Através da sequência, começando com Shraddha.
Se a gente quiser alcançar ir para Vrindavan, você tem que praticar Bhakti. Como que é isso? Primeiro, Adho Guru Padeshwarai. Primeiro você tem que se abrigar no Mestre Top de Digno, Diksha, Iniciação Shiksha, Instruções, Vishwambena, Guru Seva, assim por diante, servi-lo com intimidade. Depois, e também você tem que... Primeiro vem a fé, né? A Doshrada, depois vem o estágio de Sadhusanga, Bhajanakriya, Natanivriti, Nishtaruti, Ashakti, Bhava Prema. E até que assim a gente alcança Vrindavan. This is the process, not just by the ticket and what is called. And you can go to Mai Bazaar. Go to Mai Bazaar and tourist. And buying many things. Esse é o processo. Não é apenas comprar uma passagem e ir lá. Actually, how to go Vrindavan? With the association of sadhu, sadhu sangha. Gaurayama, Jesavastani. करल भ्रमण रंगे से सब स्थान हेरब आमी प्रणय भकत संगे दूर आमर जे सब स्थान करल भ्रमण रंगे से सब स्थान हेरब आमी प्रणय भकत संगे सुत भकत चरण भजन भकत सेवा परम सिद्धि प्रेम सुत भकत चरण भजन भकत सेवा भकत सेवा परम सिद्धि प्रेम रति कर मूला भकत चरण रे भजन अनुभूला भकत सेवा Bhaktivinoda Thakur compose este verso. Always associated with Premik Bhakta, Rasik Bhakta. Then you attain to highest perfection of your goal. Apenas se associa com Premik Bhakta, Rasa Bhakta, Rasik Bhakta, e aí você irá para o Vishwanatha Thakur. Three types of devotees. Chakravarti Thakur explica que existem três tipos de devotos. Flies. Flies, understand? Flies? Mosca. Mosca. Devoto mosca. Flies? Flies, they are sitting everywhere. As moscas, elas sentam em todos os lugares. Where they are sitting? They are sitting also at the sweet. Understand? Sweet shop. They are also sitting on the seat. Sometimes they are sitting also at the dirty place. A mosca, ela senta no doce, em locais que estão doces, em locais também sujos. Here sometimes flies or not? Yeah. Tem mosca aqui às vezes ou não? Are another kinds of devotee? It's called, that is called honeybees. E outro tipo é as abelhas. Honeybees, they are collecting the honey from the different flowers. As abelhas, o que elas fazem é coletar o mel, o pólen das diferentes flores. A third type of devotee, that is called Blackbees. That is called Brahmar. Brahmar only seeds on the very nice, beautiful blossom lotus. E o terceiro tipo é. Como é que está traduzindo? Abelhão? Ainda não se sabe. Abelhão. É tipo um abelhão, uma abelha grande preta, assim, que só senta na flor de lótus. Have you seen Blackbees or not? Blackbees, that is called Sanskrit word, that is called? What is called? Brahmar. Brahmar on the Blackbees. Blackbees seeds. On the very nice, beautiful lotus blossom. Esse abelhão, ele é chamado em sânscrito de Brahmara. Esse Brahmara, ele só senta nas belas, desabrochadas lótus. So Vishwanatha Chakravarti Pada explained, try to become Blackbee. Vishwanatha Chakravarti Pada explica que tente se tornar esse abelhão, esse Brahmara. If you want
to realize the highest praying of Divine Guru Radha and Krishna Guru Vrindavan, then you become what? Black and Brahman. Se você quiser viver, saborear esse mais elevado amor de Radha e Krishna, tem de se tornar um abelhão. And Bhaktivinoda Thakur, same way, he sang one song, also Bengali song. Then? Bhaktivinoda Thakur também, então, da mesma forma, ele canta essa canção em Bengali. What is it? Ki bachura sire, ki babansi kare, ki base tribhangotam. Are sadayasa kari, bringarupadari, charane komolodam. Bhaktivinoda. How is beautiful Krishna's beautiful form? And how is Krishna's beautiful lotus feet? I always want to become Bradley and taking the honey, nectar from the lotus feet of Krishna. Bhaktivinoda escreve, oh, como é belo a forma de Krishna, como é bela a face de Krishna. Eu quero me tornar um abelhão para então pegar esse néctar, esse mel dessa doçura de Krishna. So always try to become Chitta Bhramar. Bhramar means? Então, tente se tornar esse abelhão. This is very important. Try to understand. One day we'll understand. Now one life, listen. Later one day we'll understand. Tente entender nessa vida, ouvir, e aí em algum dia é possível entender. So now coming in this way, Srimati Radhika Sri told to Krishna, hey Krishna, please come, Vrindavan. Então Krishna, ela falou para Krishna, oh Krishna, por favor, venha a Vrindavan. Why you are staying in Dwarka, Mathura? Why are you coming also in Kurukshetra? Please come, Vrindavan. Por quê? Por que você está em Mathura, Dwarka, e aqui em Kurukshetra? Venha a Vrindavan. Vrindavan is your real home. Vrindavan é a sua verdadeira casa. What is your real home? Qual é a sua verdadeira casa? Your real home? Vrindavan. Na verdade, a casa verdadeira de todos vocês é Vrindavan. All the other residents of Vrindavan, Vrindavan Vasi. Todos vocês são residentes de Vrindavan, Vrindavan Vasi. You forget to Krishna. You forget your own home. Now you are refugee and wandering. Different countries, different zones. Mas vocês se esqueceram do seu lar e agora nesse mundo material acham que vem desse ou daquele país. And chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. But again our Rupa Goswami Pada explained. If you do bhajan sadhan, first you do control your mind. Bacho vegam manasa krodha vegam jiha vegam udara vastra vegam etan vegan ju visati dhira sarvam vivam prithivi sashishya. And this is the foundation how to enter in our spiritual life. E Srila Rupa Goswami explica qual que é a fundação da vida espiritual, que é o controle dos sentidos. And you have to control the urges of your six what is it called? Control your six urges of senses. Bacha Vedam. First you control the urges of your speech. Você deve controlar as seis demandas do corpo, que são a primeira, a fala. Bajvegam. Bajvegam, manasovegam. Control the urges of your mind. Também, segundo, manasovegam, que é as demandas da mente. Bajvegam, manasovegam. Control the urges of your anger. Controlar, krodhavegam, as demandas da ira, da raiva. Krodha vegam manusa, bacha vegam manusa, krodha vegam. Jiha vegam, control of your urges of your tongue. Jiha vegam, as demandas da língua. And then, udara vastra vegam, control the urges of your
Udhar way? Also genital. E os dois últimos, controlar as demandas do estômago e dos genitais. And chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tomorrow we'll discuss. This is very important. Rupa Goswami Pad, the nectar of instruction, first look you have to learn every day. And when you wake up early in the morning, you learn this sloka. What is that? Vacho vegam manasa krura vegam jiha vegam udarvastha vegam etan vegam yushati dhira sarvam pimam prithivim sarishasya. Devemos aprender esse verso todos os dias de manhã, devemos lê-lo e aprendê-lo. Yeah, then come in six, second verse, what is the second verse? Attahara prayasascha prayalva niyamagraha jinam janasangascha lulancha saravi bhakti vinasati. Third verse then come. Utsat nishchat dharjat tat tat karma pravartanat sangat vyagat tasavu vitte saravi bhakti prasidati. Yeah, in this. You have to learn the slokas of nectar of instruction. Vocês devem aprender os slokas do néctar da instrução, Srila Rupa Goswami. Then you will qualify to go to where? Vrindavan, and topmost place. And Vrindavan, where? Radha Kunda. Actually, your target is where? Achieve where? Radha Kunda, topmost. E então vocês conseguirão se tornar qualificados para ir a Goloka Vrindavan, no local mais maravilhoso e elevado, e ali a sua destinação realmente final é Radha Kunda. É. Balo Govinda, Balo Hari Gopala Bolo. Govinda, Balo Hari Gopala Bolo. Govinda, Balo Hari Gopala Bolo. Govinda, Balo Hari Gopala. Oh, Nandala, go,
também neste evento, Bhagavata Saptaha. No Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. Seven days, three Harikata. Sete dias de Harikata. Saptaha means 7 days. First day, that is called Guru Puni, also good. Guru Puja. Understand? 27, Guru Purnima, that is called Guru Puja. And Lord Chaitanya Mahaprabhu manifested this Puja also. Dia 27, então, é o Guru Puja. Vyasa Puja, Guru Puja. Vyasa Puja, dia 27. E mais 7 dias. The next day, Bhagavad Katha. Viva! Then, come Sampalu. Ratha Yatra. Bhagavad Katha, what is the result? Listen of the Bhagavad Katha. Then, Krishna. Going to? Kurukshetra to Vrindavan. You keep your heart. Haribo. Your heart is Vrindavan. So you have to bring Krishna, Kurukshetra to Vrindavan. E na sequência, então, vamos a São Paulo, onde vai ter o festival Ratha Yatra. E qual é o benefício do Ratha Yatra? O Bhagavata. O Bhagavata Saptaha. É que Krishna, você vai trazer ele para o seu coração. Seu coração vai ser com seu coração vai ser como Vrindavan, e aí Krishna então ele vai vir e vai ir a Vrindavan. Krishna arranged this good also. What is the fruits, the lesson of Bhagavad Katha? Then Krishna keep in your heart and go to Vrindavan. Então qual é o fruto de ouvir Bhagavad Katha? É que Krishna vai vir ao seu coração e você vai ao Vrindavan. Guru Prima. Yaso Moti Nandana Vrajavarana Dara Kukula Ranjana Kana Yaso Moti Nandana Purano dhana modana manuhara Gopi Purano I'm
Thank you.
महाराज की जय, भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय, भक्ति सिद्धांत श्री प्रभुपाद की जय, रूपानुग गुरुवर्ग की जय, हरि नाम संकीर्तन की जय, पतित पावन नित्यानंद प्रभु की जय, सचिनंदन गौर हरि की जय, गौर प्रेमानंद ओम वृंदावन तुलसी केशव कृष्ण भक्ति हृदय देवी सत्यवती नमो नमः वंशा कर्वतरुभ्य कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री की जय। हरे महाप्रसाद की जय। महाप्रसाद गोविंदे नाम ब्रह्मणे वैष्णवे स्वल्प पुण्यो गतं राजन विश्वास ध्यायते शरीर अविद्य जार जडेन्द्रिय ताहि जीवे फेले विषय सागरे कृष्ण बड़ दया मोई कोरी मारे जिहा सप्रसाद दिलो पाए सिया नाम मृत पम राधा कृष्ण गुना गा बेबे दाको चेते नानी गाए गोड प्रमाण Who wants to check Kunti Mala? Okay, come.